Olá, muito boa noite, queridos amigos, queridas amigas. Grata satisfação, mais uma vez estamos aqui nessa palestra interativa, doutrinária interativa, que é oferecida e realizada pela Fraternidade Espírita Irmã Sheila, Casa Espírita daqui da cidade de Salvador, e que nessa modalidade, no período de pandemia, tem ocorrido em caráter interativo, sempre com dois palestrantes. Eu tenho a honra de participar sempre das terças-feiras, sempre na presença de queridos e gratos palestrantes que são convidados para poder contribuir com sua palavra, com a sua inspiração, com a sua sabedoria. E nessa oportunidade também a gente tem parcerias muito queridas, né? Eu cito aqui especialmente os amigos da TV7, uma plataforma e um canal do YouTube também, que possibilita que a gente divulgue essas palestras em ampla divulgação e maior divulgação, palestras que são realizadas pelo Sheila, mas que são também transmitidas pela TV7. E também cumprimento os amigos queridos do Raciocínios Espíritas, que é o canal que eu também colaboro, que eu também contribuo. Portanto, uma boa noite a todos, grata satisfação. Gostaria de dizer que hoje a gente tem a grata satisfação de falar de um tema relevante com uma querida amiga, Suzy Barbone. Suzy Barbone é oradora, palestrante espírita de Feira de Santana, é trabalhadora do Centro Espírita Jesus de Nazaré, e é uma grata satisfação tê-la aqui conosco nesse momento. Viu, Suzy? É muito bom tê-la aqui conosco, um grato prazer, e vamos começar inicialmente fazendo uma oração inicial, né? O pessoal já está começando a entrar, a comentar. Vamos fazer uma oração inicial, viu, gente? Para a gente começar a falar sobre esse tema importantíssimo, né? Simão Pedro. Então, vamos lá. Amigo e Mestre Jesus, nosso Senhor, eis que aqui estamos mais uma vez, profundamente entusiasmados e ao mesmo tempo apreensivos. Entusiasmados porque sempre nos renova por dentro e nos impulsiona para frente a oportunidade de receber a luz dos ensinos evangélicos, as claridades abençoadas da vossa doutrina. E apreensivos por ter que explorar e desenvolver um tema tão grandioso que fala diretamente do teu messianato sobre nós, da tua passagem na peregrinação terrena e dos teus ensinos iniciais que se espalharia por todo o planeta ao longo das épocas. Abençoa-nos, portanto, Senhor, dando-nos a sabedoria, o entendimento, o raciocínio, a fim de penetrarmos no conteúdo dessa mensagem e de extrairmos dela aquilo o de que cada um de nós, em particular, mais necessitamos. Dá-nos, portanto, as potencialidades espirituais que ainda nos faltam, a fim de suprimir e de compensar as nossas deficiências. Abençoa todos nós, Senhor, nesses momentos desafiantes. E permite-nos iniciar esse momento de reflexão e de elevação de pensamentos, sob a permissão e a presença dos espíritos bons que te representam. Sede, portanto, conosco, hoje e sempre, que assim seja.
Muito bem, vamos começar. A guisa de consideração inicial, tanto eu quanto a querida Suzy iremos fazer alguma consideração inicial sobre o tema e depois passaremos a interagir, inclusive interagir com vocês aí que nos acompanham, né? Então, dito isso, vamos começar. Gostaria de inicialmente a guisa de consideração inicial, né? Mais uma vez cumprimentando a todos, especialmente a minha parceira de trabalho nesse momento, dizer que falar de um tema desse é sempre desafiante, porque estamos falando de um dos vultos do Evangelho que esteve diretamente ligado com Jesus, que esteve participando das experiências mais íntimas, aquele que é considerado um dos discípulos, um dos três discípulos, né? João, Pedro e Tiago, mais próximos do mestre, aquele que esteve com o mestre nos momentos mais especiais, como é a questão da transfiguração no Monte Tabor, em diálogos muito íntimos na Santa Ceia, na última ceia, diálogos muito pessoais. Simão Pedro é aquela personagem, inclusive, que abrigou Jesus mais de uma vez. De maneira geral, Jesus não pernoitava na casa de alguém mais de uma vez, de maneira geral, talvez para não dar trabalho ao anfitrião, mas na casa de Pedro ele ficou mais de uma vez, e ali, na casa de Simão Pedro, ele teve experiências as mais interessantes com o próprio Cristo, que com ele confabulou. Gostaria de inicialmente dizer que os apóstolos de Jesus, e já normalmente eu acabo comentando isso, os 12 apóstolos de Jesus, e por que não dizer aqueles discípulos diretos, não apenas os apóstolos, mas Maria de Madalena e outros ali que viviam próximos ao mestre, constituem uma espécie de arquétipo de toda a humanidade. Se você pegar aqueles discípulos de Jesus ali diretos, você vai ter a síntese de toda a humanidade terrena. Você vai encontrar tudo que é tipo de vício, tudo que é tipo de limitação e de desafio, e tudo que é tipo de virtude, e tudo que é tipo de potencial, você vai encontrar naqueles 12 apóstolos em especial, e também alguns discípulos. Ali você vai encontrar uma maquete de todo ser humano, e é importante que eu diga isso. O que significa dizer que não é à toa esses discípulos, não é à toa essa configuração de apóstolos. Não se tratavam de seres angélicos, mas de seres humanos buscando a angelitude. Talvez, pensamos nós, e os estudiosos assim afirmam, para que nós nos identificássemos com eles. Porque se fossem anjos, se fossem espíritos crísticos, que nem o próprio Cristo, ficaria de alguma forma acima ou tão distante de nós que talvez a humanidade não se identificaria com eles. Mas como se trata de seres que tinham desafios à semelhança de nós, à semelhança da nossa realidade, nós nos identificamos com ele, porque o Evangelho não são anjos ensinando angelitude, são seres humanos procurando redenção. A mensagem do Evangelho é, sobretudo, a mensagem de renovação, de redenção. E esses apóstolos de Jesus são tão especiais que a Joana de Ângeles vai dizer que quando Jesus os chamou, a cada um deles, não estava chamando pessoas que caminhasse com eles naquele momento. O convite que Jesus fazia àqueles homens e algumas mulheres não era para que eles os acompanhasse naquele exato momento. Mas Joana de Ângeles vai dizer que Jesus estava chamando os futuros colaboradores da sua mensagem ao longo dos séculos. Não era apenas um convite para uma mensagem social e filosófica em Cafarnaum, ou na Galileia, ou na Judéia de maneira geral, apenas naquela época. Mas era uma convocação de espíritos que, ao longo dos séculos, colaborariam com ele. Mas a verdade é que os apóstolos de Jesus não eram apenas pessoas que eram convocadas naquele momento, já eram colaboradores antes do berço, colaboradores espirituais. Não eram espíritos rudes, como diz Amélia Rodrigues. Eram homens rudes, na veste carnal de pescadores, a sua maioria, de galileus e de analfabeto. Eram criaturas rudes, mas não eram espíritos atrasados e rudes. No entanto, embora já eram colaboradores do mestre, esses homens e mulheres eram dos colaboradores, aqueles mais próximos da nossa humanidade, porque você não vai duvidar que Jesus, o Cristo de Deus, tinha espíritos colaboradores dele num alto nível de evolução, inclusive os colegas seus, cristos,
que podiam colaborar com ele, mas porque aquele grupo de espíritos que reencarnou e que ficou próximo de Jesus, porque eram os colaboradores, digamos assim, menores. O que é que eu digo por menores? O próprio Jesus falou que de todos os nascidos de mulher, João Batista era, no reino dos céus, o menor, era na terra o maior de todos, mas no reino dos céus era o menor de todos. Ou seja, ele estava situando João Batista como exemplo ali dos grandes colaboradores dele, o símbolo como grande colaborador dele, e os apóstolos também. Dos nascidos de mulher, o que é que isso quer dizer? Daqueles sujeitos a reencarnar, daqueles ainda vinculados às experiências humanas, ou seja, ele estava dizendo que dos nascidos de mulher, ou seja, sujeitos a reencarnar, aqueles que estavam ligados ainda ao planeta Terra, daqueles colaboradores do Cristo, os apóstolos, representados na figura de João Batista, eram aquelas figuras que eram as maiores na Terra, mas no reino do céu eram os menores de todos, ou seja, que Jesus tinha colaboradores muito maiores. Simão Pedro, no entanto, de todos os apóstolos, tem uma psicologia muito complexa. Tem uma personalidade muito complexa que é difícil a gente aqui estabelecer e a gente aqui estudar de maneira tão rápida. A psicologia de Simão Pedro é muito interessante. Primeiro, porque cada apóstolo, quando você examina, tem um tema particular. Tomé tem um tema da descrença, Maria Madalena tem um tema da sexualidade, da paixão. Você olha, por exemplo, para Paulo de Tarso, você vê o tema do fanatismo, da intolerância, da inflexibilidade, do rigor. Claro, na base de tudo, há o egoísmo e o orgulho. Tese, aliás, de Allan Kardec e dos espíritos, né? Câncer moral é peça inicial de todas as imperfeições humanas. Mas esse orgulho e egoísmo aparecem de maneira variada nessas manifestações de cada apóstolo. Quando você olha para Simão Pedro, você não tem facilidade de identificar esse tema. O tema de Simão Pedro é um tema mais universal, é um tema mais geral, é um tema mais inespecífico. As deficiências e virtudes de Pedro são deficiências de toda a humanidade e virtudes de toda a humanidade. Quando você olha para Simão Pedro, você vê um pouco de toda a humanidade. Eu diria que toda a humanidade tem um pouco de Simão Pedro nas virtudes e nos defeitos. E talvez seja essa a resposta da questão de por que Jesus escolheu esse homem para ser o líder do colégio de apóstolos. Porque de todos os apóstolos, Jesus escolheu justamente Simão Pedro para ser o líder do grupo. Esse homem que tinha incoerências, que tinha conflitos, que tinha preconceito, censurava e não queria saber de Maria Madalena, inclusive chegou a criticar o próprio Jesus, afinal, ele era mais velho que Jesus, ele era um homem de idade mais avançada, Jesus era mais novo, a cultura judaica era uma cultura de anciãos, né? Quem é mais velho é mais respeitado, e ele teve a ousadia de criticar Jesus, puxar as orelhas do mestre em alguns momentos, porque ele ainda não sabia inicialmente com quem ele estava lidando. E esse homem, que era arraigado nos preconceitos da época, que criticava, por exemplo, a aproximação de mulheres no grupo de apóstolos. Esse homem que tinha os preconceitos do judeu convencional, que era impulsivo, que tinha impulsividade. A impulsividade de Pedro fazia ele se exaltar e, ao mesmo tempo, ele ter medo. O medo e a impulsividade que tomava conta dele, que fazia ele exaltar-se, né? As virtudes, no entanto, o espírito de conciliação, a dedicação com a família. Jesus percebeu desde cedo que ele era muito dedicado à família, né? Morava com a sogra, né? As más línguas diziam que é por isso que Jesus visitava Pedro mais do que uma vez, mas isso é intriga de quem não gosta de sogra. A verdade é que ele era honesto emocionalmente, apesar de impulsivo, apesar de às vezes instável, ele era honesto, franco e era corajoso. Tinha uma mediunidade que Jesus confirmou essa mediunidade. Quando Jesus perguntou quem era ele, e Pedro falou: Tu és o Filho de Deus, Jesus diz: Não foi o sangue nem a carne que te revelaram isso, mas o meu Pai que está nos céus, confirmando o filtro mediúnico, que da mesma forma ele confirma mais tarde, quando Pedro ouve de Jesus que ele seria crucificado, que ele desceria a Jerusalém, seria martirizado, e Pedro perturba-se e diz: Não, nós não deixaremos. E ele fala: Afasta-te de mim, Satanás. Ora, afasta-te de mim, Satanás, não tentes ao teu Senhor. Não era Pedro que era Satanás. Como médium instável, ele sintoniza com o alto, mas na hora que ele teve medo, ele sintonizou com as zonas psíquicas mais baixas. A personalidade de Pedro é muito complexa, é cheia de riquezas simbólicas. A sua negação, a negação de Pedro, merece não apenas uma palestra, mas um workshop, porque é feita de sutileza, de complexidade, não é simples de examinar. Antes que o galo cante, talvez seja antes que a tua consciência desperte. Porque quando o galo canta, o dia começa. O dia do quê? Da consciência desperta. Antes que o galo cante, tu me negará três vezes.
E após a negação, que revolução especial ele fez? Que importância ele teve para a igreja cristã primitiva? Como ele foi importante até mesmo para a missão do apóstolo Paulo? E para concluir a minha consideração inicial e passar para a amiga Suzy, eu gostaria só de sintetizar a psicologia de Pedro, em um episódio específico do Evangelho. O episódio é quando Jesus multiplicou os pães e os peixes, atendeu a multidão foi saciada, e Jesus, que estava se despedindo das pessoas, pediu para que os apóstolos fossem na frente. E quando eles foram na frente, eles prepararam o barco, foram ao lago, porque iriam voltar para Betsaida, segundo a narrativa evangélica. Jesus demora-se ali, o barco começa a se afastar da superfície, começa a se afastar, porque eles retiraram o cordão que prendia o barco. Jesus então vai, depois de se demorar um pouco, vai na direção dos apóstolos, mas o barco já estava longe um pouco da orla do mar, da orla da praia, já estava um pouco distante. É nesse momento, segundo as narrativas evangélicas, que Jesus caminha sobre as águas. Eu não vou me adentrar aqui pela complexidade do fenômeno mediúnico, do fenômeno paranormal, de efeitos físicos, muito bem explicado pelo Livro dos Médiuns, mas eu vou aqui chamar a atenção para a riqueza de Pedro e a riqueza dos símbolos. Esse episódio eu considero o episódio que melhor revela o mundo psicológico de Pedro. Foi quando então Jesus anda sobre as águas na direção do barco, os apóstolos se surpreendem, todos ficam surpresos aqui, ali. Já estava o cair da noite, dificultava a identificação de quem era aquele vulto que se aproximava. Pedro então diz: Senhor, és tu, diz que és tu, que eu vou até o teu encontro. E ele confirma. Pedro então diz: Eu posso ir? Jesus disse: Vem, e ele vai. E ao ir na direção do mestre, é claro, a narrativa evangélica diz que ele cai, e ao cair, Jesus segura pela mão e diz: Homem de pouca fé, por que duvidaste? E ali há um símbolo. O trecho do evangelho é muito rico de símbolos, mas eu gostaria de destacar o seguinte: foi Pedro, o único apóstolo que resolveu tentar sair do barco e caminhar na direção de Jesus. Nenhum outro apóstolo, todo o resto ficou no barco, receando e surpreso. Foi Pedro, o único quis tentar, e embora caiu, chegou a afundar, foi pego por Jesus. Isso revela muito da personalidade de Pedro, porque as suas quedas, as suas derrotas e as suas vitórias sintetizam muito todos nós, sintetizam muito a jornada do espírito, sintetizam muito a jornada da humanidade na direção das bênçãos, na direção das culminâncias espirituais. Suzy, tema magnífico. É importantíssimo, e eu gostaria de te ouvir para que você pudesse falar para a gente um pouco nessas considerações iniciais sobre Simão Pedro. É, o microfone, isso. Abrir. Muito boa noite a todos do Grupo Sheila. Meu agradecimento a Flávio, aos organizadores. Para mim é sempre uma alegria estar aqui falando para vocês, e em especial um tema como esse. Esse tema me é muito caro. Existem personalidades dos evangelhos que sempre nós criamos alguma afeição. Sentimos essa simpatia, como o Flávio muito bem colocou. Aliás, as palavras iniciais de Flávio não são palavras iniciais, é a própria palestra, né? Eu apenas vou fazer aqui pequenas, digamos, falas, trazer pequenas informações, à guisa mesmo de provocar um debate, mas não tem mais o que complementar, porque ele foi muito feliz e trouxe tudo na essência do que precisava ser dito. Então, essa nossa afeição pela figura de Pedro, pela figura de Simão Pedro, é uma afeição antiga, porque ele, ao longo da história nossa, ao longo da história da humanidade, ele vem, como o Flávio bem falou, ele é o protótipo do homem comum. Então, ele veio em encarnações que ele passou por testes muito difíceis. Ele vai reencarnar como Frei Leão, o companheiro, o amigo mais próximo de Francisco de Assis. Depois ele vai ter uma outra encarnação como Rei Luís XIV na França. E por fim, a reencarnação última dele conhecida e que eu sou assim muito afetivamente envolvida é a reencarnação do professor Pietro Baldi.
As reencarnações, como Frei Leão e como Luís XIV, o próprio Ubaldi revela que ele havia sido essas personalidades. Mas quem revela para nós, brasileiros, que Pietro Ubaldi era Pedro da Galileia foi Chico Xavier. Então, o filósofo italiano, ele nascido na Úmbria, viveu até por volta dos seus aproximadamente 60 anos de idade na Itália, até que um grupo de brasileiros, ligado ao movimento espírita, notadamente do estado de São Paulo, o convidou para vir ao Brasil, porque desde que ele produzia as primeiras páginas para compor as suas obras, a Federação Espírita Brasileira, na pessoa de Guion Ribeiro, já traduzia os capítulos. Então, você vai encontrar, por exemplo, publicado no Reformador, vários capítulos da Grande Síntese. E com isso, o público brasileiro já está muito acostumado à linguagem que nós poderíamos dizer um misto de poesia, ciência, filosofia e religião que o professor Ubaldi escrevia. Então, com o passar do tempo e os livros foram cada vez mais trazendo informações e muita substância de altíssimo quilate espiritual e também com o referendo do Chico Xavier, para vocês imaginarem, na edição da Grande Síntese aqui no Brasil, a edição completa, publicada pela LAC, Livraria Allan Kardec Editora, quem fez o prefácio foi Emmanuel, foi psicografado por Chico. E lá, Emmanuel diz, a grande síntese é o evangelho da ciência. Então, digamos, esse aval do Chico Xavier trouxe um grau de importância muito grande para a figura do professor Pietro Baldi entre nós. Então, nos anos 50, ele recebeu o convite para vir conhecer o Brasil. E ele veio. Ele vem, né, para conhecer e chega em São Paulo, fez uma turnê muito importante aqui no Brasil, inclusive esteve em Salvador, foi recepcionado pelo Divaldo Pereira Franco, viajou por outras capitais brasileiras, e uma das viagens mais importantes que o professor Pietro Baldi fez foi a visita a Chico Xavier na Fazenda Modelo em Pedro Leopoldo. Lá nas dependências do casarão onde residia, né, a família do Dr. Rômulo Joviano, foi feita, não estava programada uma reunião mediúnica, não foi programado isso, mas eles se sentaram à mesa e a coisa naturalmente foi andando no sentido que culminou com uma espécie de uma reunião mediúnica. Nas cabeceiras das mesas estavam, numa das cabeceiras, o Chico Xavier e na outra cabeceira o professor Pietro Baldi. E após algum tempo, as mensagens que os dois psicografaram eram assim de uma beleza extraordinária. Chico Xavier recebeu uma mensagem de São Francisco de Assis e o professor Pietro Baldi recebeu uma mensagem de sua voz, que nós poderíamos dizer que é, digamos, o grande filtro, né, de Nosso Senhor Jesus Cristo se manifestando através da grande antena psíquica que o professor Ubaldi representava. As mensagens são de um teor espiritual, filosófico, altíssimos, e até hoje elas são extremamente, digamos, reverenciadas, lidas, estudadas com bastante respeito e delicadeza, porque ali houve um encontro, na realidade, de apóstolos de Jesus que estavam reencarnados. O Chico Xavier nunca revelou, mas a gente supõe que ele seja um dos discípulos, um dos apóstolos, né, que estavam mais próximos de Jesus. O professor Pietro Baldi, nós sabemos que foi Pedro da Galileia. São Francisco de Assis foi, na realidade, a reencarnação de São João Evangelista, o discípulo mais jovem que acompanhou Jesus. Eu defendo, juntamente com algumas pessoas, né, do movimento espírita, que Santo Antônio de Pádua tenha sido Tiago Maior, mas eu não tenho provas, é apenas questão afetiva, porque eu também tenho essa afetividade muito grande pelos três, né, por Pedro, Tiago e João. E como Tiago Maior era irmão de João Evangelista,
e eram os chamados, né, os meninos Zebedeu, os filhos do trovão, né, os Boanerges, como Jesus os apelidou devido ao temperamento explosivo dos rapazes. Eles, por sinal, eram primos de Jesus. Então, esses três, para mim, são, assim, três figuras fantásticas do Evangelho, né? Existem outras, obviamente. João Batista, para mim, é extraordinário. É Nossa Senhora, Mãe Santíssima, Mãe de Jesus, Madalena, com toda a sua força feminina, que ela traz para o grande equilíbrio do colégio apostólico que Jesus havia fundado, e a figura, sobretudo, também de Paulo de Tarso, que depois vai completar, né, todo o trabalho de divulgação do Evangelho. Então, cabe ressaltar que Simão Pedro, ele tinha, né, a figura de Jesus, ele foi, como já foi dito aqui por Flávio, ele foi o primeiro a ser convocado, ele estava nos barcos de pesca, ele tinha uma empresa de pesca com Zebedeu. Zebedeu era casado com Maria Salomé, que, segundo alguns registros, evangelhos apócrifos, estudos da arqueologia, parece que Maria Salomé era prima de Nossa Senhora, prima de Maria de Nazaré. Então, os meninos Zebedeu e Jesus eram primos, e também eram primos de João Batista, porque Isabel e Zacarias também eram parentes da família de Jesus, eram parentes de José e eram parentes de Maria. Então, o que que a gente percebe? Que o Evangelho, a grande verdade sublime que desceu aos céus, ela vem no seio da família real, ela vem no seio de uma família. Então, a figura de João Batista, a figura de Jesus como pioneiros, porque João Batista é o precursor, e ele, desde a infância, ele tinha uma proximidade muito grande com Jesus. Está narrado, inclusive, em Boa Nova, o encontro dos dois meninos, né? Jesus com os cabelinhos loiros, né? A narrativa de Humberto de Campos é belíssima. E João, né, com sua pele morena, tostada do sol, cabelos cacheados. E Humberto de Campos vai descrever uma cena lindíssima de os dois meninos, eles têm a mesma idade, conversando, e as duas mães de longe olhando, né, e se perguntando o que é que eles dois podem estar conversando ali. Porque eles estão abraçados e olhando para o horizonte, Jesus estende o bracinho e apontando o horizonte, conversando com João. E aí a gente pode deduzir, é como se fosse o general, não é, conversando ali com o seu grande comandatário ali, dando as ordens, né, do que seria a tarefa. E os meninos Zebedeu, pelo que parece, talvez pela diferença de idade com Jesus, que João Batista tinha a mesma idade, depois, precocemente, ele foi decapitado, mas parece que os meninos eram muito mais novos. Presume-se que João Evangelista tinha 17 anos quando começou a seguir Jesus, Tiago Maior talvez fosse um pouco mais velho, vamos dizer, 21 anos. Jesus já tinha 30, então eles talvez não tivessem muita proximidade, né? E apesar de morarem próximos, né, na região da Galiléia, mas Pedro, que também era discípulo de João Batista. Pedro, ele vem de uma raiz judaica, mas ele atendeu ao chamado de João Batista, das revelações que João Batista trazia. Pela descrição dos evangelhos, parece-nos que ele era um homem extremamente religioso, um homem muito focado, né, no seu trabalho. Ter uma empresa de pesca naquela época significa que Pedro da Galileia, ele tinha uma certa situação financeira, digamos, tranquila para os padrões da época, né? E o momento em que ele é convocado, ele está exatamente nos barcos de pesca, quando Jesus o convoca, né? Vem, eu vos farei pescador de homens. Ali nós temos um momento que é uma verdadeira guinada na vida de Pedro. Existe uma verdadeira mudança, uma mudança assim radical. No início da vida pública de Jesus, ele começa a sua vida pública depois do milagre nas bodas de Caná, com a célebre frase que também era repetida por João Batista, né? Arrependei-vos, porque o reino de Deus está próximo. Então, essa afinidade de Jesus com João Batista é algo assim extraordinário, né? Leva-nos, inclusive, a crer
que João Batista ele fosse, digamos assim, o líder da falange Espírito da Verdade, que de certa forma estava à frente, como deve estar até hoje, dos trabalhos de evolução planetária, como Flávio bem lembrou, Jesus deixou bem claro, entre os nascidos de mulher, ninguém é maior do que João. Então, Pedro, ele faz uma mudança radical, ele realmente ele se arrepende, digamos. Arrepender significa mudar de rumo. E ele vai, né, seguir Jesus. A princípio, Jesus faz um convite somente a cinco apóstolos para que fiquem mais próximos dele. Isso era uma prática, inclusive, da época. Os rabinos, eles tinham geralmente, cada um dos rabinos, eles tinham cinco, digamos, alunos, pupilos, não é? Como queira chamar. E Jesus vai criar uma proximidade muito grande com Pedro, que depois ele vai chamar, né, esse Simão Barjonas, esse filho de Jonas, esse filho de João. Jesus vai chamá-lo de Pedro. Então, o Cristo, como o Flávio falou, ele observava as pessoas e via os temperamentos das pessoas, e ele costumava colocar nomes, apelidos, né? Pedro. Talvez alguns autores, né, dizem, né, que o significado não era propriamente rocha, não era propriamente pedra, era pedrinha. Existem aí controvérsias em termos de estudos linguísticos, sobre o aramaico arcaico, mas eu não tenho nenhuma competência para discutir isso, né? A grande celeuma que existe nesta fala de Jesus, né, tu és pedra e sobre essa pedra edificarei minha igreja, é entre os protestantes e os católicos. Porque os protestantes alegam que Jesus não estava falando sobre a figura de Pedro, Jesus estava falando de si mesmo. Porque o tema da discussão é sobre quem os homens dizem que eu sou, não é? E Pedro responde, não é? Diante dos apóstolos terem dito, um diz que tu és João Batista, outro um dos antigos profetas, e vocês acham que eu sou quem, né? E Pedro diz: Tu és o Cristo, filho de Deus vivo. Então, para os protestantes, eles alegam que Jesus estava falando que a resposta de Pedro é que é a pedra sobre a qual a igreja seria edificada. Jesus ser o filho de Deus vivo. Jesus ser essa revelação. Mas os católicos, eles não aceitam isso. Porque eles preconizam pela própria tradição de que Pedro teria sido o primeiro papa. E é exatamente sobre as costas de Pedro que está a igreja, né, que eles consideram católica, que significa universal, apostólica, porque foi fundada pelos apóstolos, e romana, porque ela foi fundada em Roma, suplantando o Império Romano. Então, a Igreja Católica Apostólica Romana é a igreja que se considera a detentora da sabedoria, a detentora da base de todos os evangelhos e de levar o evangelho adiante, porque está sob o comando de Pedro. Há também uma outra questão muito interessante, é que a Igreja Católica estabelece o dia 29 de junho como o dia de Pedro e as suas celebrações desse dia. É um dia também que eles dedicam a Paulo, porque não existe assim uma data precisa da, podemos dizer, viu, do assassinato dos dois, porque ambos foram assassinados, assim como Jesus e Tiago Maior. Então, dada a amizade que existia entre Pedro e Paulo, tanto é que no livro Paulo e Estevão, a gente vai identificar muito isso. É Pedro quem acolhe Estevão, depois é Pedro quem acolhe Paulo, né, ainda como Saulo. É Pedro quem vai presidir o primeiro concílio, ainda em Jerusalém, e vai dar aquelas diretrizes. É ele quem apoia Paulo nas suas viagens missionárias. É ele quem vai dar todo o equilíbrio, e o próprio Paulo, nas epístolas, vai dizer que Pedro, Tiago e João são as colunas da igreja. E ele vai ter toda uma reverência à figura de Pedro, né? Alguns autores, né, questionam essa reverência devido ao famoso episódio da discussão pública entre os dois.
né? Mas a gente tem que levar em consideração o temperamento de Paulo também, né? Como o Flávio já chamou a atenção, Paulo tinha um temperamento também muito forte, né? Ele vinha de uma raiz judaica, ele vinha de uma raiz, ele estava se preparando para ser doutor da lei. Então, ele era um homem que usava muito bem, né? Que argumentava muito bem, e ele era muito sincero na sua vida, né? Quando ele quis matar Estevão, ele foi lá e matou, não é? Então, ele tinha uma determinação. Então, quando ele cobra um posicionamento de Simão Pedro em público, ele está fazendo aquilo ali não é para ridicularizar, não é para humilhar Pedro, ele está cobrando uma posição em defesa do cristianismo, que, na verdade, em Paulo Estevão, Emmanuel vai ponderar e vai dizer, não é, que se não fosse ali naquele momento também o bom senso de Pedro, talvez a gente tivesse já uma cisão na igreja. Então, a cisão só vai acontecer muitos séculos depois, mas aquele momento foi um momento muito perigoso. Então, o que é que valeu ali? O bom senso de Pedro. Então, ele se dirige a Paulo, né, de uma forma assim muito humilde, né? Todo mundo sabe aqui que eu neguei Jesus, todos sabem aqui dos meus defeitos, né, digamos assim, todos sabem que eu sou um homem perfeito. Então, vamos prosseguir com a nossa reunião e, irmão Paulo, por favor, leia o Evangelho e faça comentário. Então, é uma forma, assim, de, como quem diz, né, apagar um incêndio de uma forma elegante e se colocando realmente numa posição de eu aqui sou o servidor de todos, né? Então, ele era essa coluna da igreja, era aquela figura central ali na igreja de Jerusalém. Depois, ele vai ter um papel assim extraordinário na expansão do movimento cristão dentro do Império Romano, porque é ele quem estimula e vai dar esse apoio a Paulo de Tarso, e posteriormente vai encontrar com ele lá em Roma. Paulo morre primeiro, e Pedro ainda consegue fazer algum trabalho em torno da Igreja de Roma, mas logo depois também ele vai ser assassinado. A tradição diz que ele foi crucificado de cabeça para baixo. Isso é tradição. Isso não é confirmado pelos estudos bíblicos, arqueológicos, nem nos evangelhos atuais. Então, isso aí é algo que, digamos, né, é o boca a boca, é a conversa das pessoas. Então, nós não temos essa confirmação. Então, Flávia, a gente agora pode ter, não é, algum momento de bate-papo, ou se tiver alguma pergunta no chat que a gente tiver condição de responder. Perfeito. Suzy, eu queria inclusive abordar esse, dentro dessa linha que você está abordando, sobre essa postura de Pedro. Me chama a atenção uma coisa que eu queria dividir com vocês e com os amigos, queria até ouvir o seu comentário a esse respeito, e eu acho que ilustra bem o episódio do Lava Pés, né, quando o Pedro recusa aceitar os seus pés serem lavados e Jesus disse: eu não te lavar, não terás nada comigo, mais ou menos assim a expressão. E aí Pedro disse: então me lava todo, não apenas os pés, me lava todo. E ele tem sempre essa postura de: não, você lava os pés deles, mas os meus não. Ou então: Senhor, se o Senhor vai morrer, eu morro contigo. Essa postura sempre assim extrema, né? Essa postura sempre assim exaltada. Jesus percebeu a sinceridade dele, mas percebeu que ele ainda não havia feito aquele mergulho que talvez ele fez no remorso, a partir do remorso, do arrependimento, porque eu sempre penso que a negação de Pedro era uma negação dele mesmo. Ele, na verdade, estava ignorando um aspecto dele, porque, no fundo, apesar de toda a honestidade, de toda a sinceridade e de toda essa postura assim, extremada, né, de querer mostrar que ele era super fiel ao mestre, no fundo, no fundo, eu acho que tinha um pouco de orgulho do tipo: eu sou, eu, ó, eu, eles podem até fazer isso, mas eu, como apóstolo, sou um pouco melhor, né? Então, quando ele cai em si e se dá conta dos equívocos, e você citou muito bem na obra Paulo Estevão, o Pedro que se dedica ali na igreja cristã primitiva, o Pedro após a negação, o Pedro daquelas décadas ali de dedicação, importante na conciliação da igreja, importante em tanta coisa.
Esse é um Pedro que se agiganta, né? Que espiritualmente se agiganta, né? E que se torna realmente uma coluna, como você colocou, uma referência, né? E aí eu queria passar para você. Você vê isso também, essa coisa do esse extremo dele, esse orgulho dele, e ao mesmo tempo o remorso, o arrependimento de depois de ele ter caído, ele passa a ser mais compreensivo com o próximo. Acontece isso com a gente, né? Quando a gente erra, a gente começa, não, eu passo a ser tolerante com o outro porque eu sei o quanto é difícil. Afinal, eu neguei ele, né? Pedro ficou marcado, o líder do grupo. O líder do grupo dos apóstolos ficou marcado, sempre associado ao episódio da negação. E ele próprio fazia questão de dizer, né? Eu neguei o Cristo no momento mais importante, quem sou eu, né? Então, aquilo foi uma conversão, né? Uma conversão não, mas uma iluminação. Que ficou um exemplo, né? Ficou uma referência, né? O que é que você acha? O que é que você acha disso, Suzy? O que é que você pensa sobre isso? É, como a gente estava conversando, o Pedro ele tem essa simbologia, né, do ser humano comum, né? Ele é uma pessoa comum. Ele não tem assim nada, digamos, de extraordinário. Ele não era um João Batista, né? O João Batista não era uma pessoa comum, né? João Batista ele teve um nascimento sobrenatural, né? Vou usar até uma expressão assim complicada, mas ele teve um nascimento sobrenatural. Os pais já eram muito idosos, foi anunciado o nascimento dele. Ele vai receber um nome que não é um nome de família. João Batista fica órfão logo cedo, vai morar no deserto, vai comer gafanhotos, vai viver uma vida ali, possivelmente entre os essênios, pelas suas características, celibatário. É um precursor de Jesus, então é uma vida completamente diferente. Pedro não. Pedro ele é casado, Pedro tem filhos, Pedro leva uma vida de um judeu comum. Ele tem uma empresa de pescas, naturalmente fazia contabilidade, cobrava as pessoas que estavam devendo, pagava suas contas. Então é um ser humano como uma pessoa qualquer, como Flávio. Entendeu? É como um Francisco, é como um João, é como um Roberto da atualidade que paga contas, mas como você mesmo ressaltou na sua fala inicial, né? Esse espírito ele trazia um lastro, ele tinha uma história passada. Por quê? Porque Pedro, segundo os estudos, digamos assim, mais profundos do espiritualismo, né? Não é no espiritismo, é no espiritualismo de uma forma geral. Ele era profundo conhecedor da Kabbalah. E como nós sabemos, a Kabbalah, ela traz a raiz de todo o conhecimento. E quando ele está reencarnado como Pedro, ele está no meio do judaísmo, então ele traz, além do conhecimento antigo da Kabbalah, ele agora soma o conhecimento do judaísmo, ele vai ser um dos afeiçoados de João Batista. Então, o conhecimento, a sensibilidade que ele vai desenvolver não é por acaso. Então, existe toda uma lógica por trás disso. Então, você ressalta que quando ele está assim diante de situações, ele age realmente nos extremos. É como nós agiríamos, né? No chamado mesmo dele, ele está no barco de pesca quando Jesus o convoca para ser pescador de almas. Mas tem um episódio interessante, porque ele está cansado, ele está arrumando as redes. Jesus fala para ele: Ó, por que você não joga a rede ali? Não, já joguei, não tem nada. Aí Jesus: Não, mas pode jogar a rede ali. Ele, naturalmente, não é? Um carpinteiro de Nazaré. Nazaré é uma cidade ali próxima que ele bem conhecia, um vilarejo que todo mundo tinha um preconceito horrível com Nazaré. Você veja a convocação mesmo de Natanael. Natanael vai dizer, né? E existe coisa boa que vem de Nazaré, né? Então, Pedro, naturalmente, diz assim: olha, para me ver livre aqui desse cara, para ele parar de me encher o saco, vou jogar a rede. Quando as redes vêm abarrotadas de peixe, ele olha para Jesus e diz: afaste-se de mim, Senhor, porque eu sou um pecador. Então, ele reconhece a divindade de Jesus, né? Naquele momento, ele tem uma exata dimensão do distanciamento dele para Jesus, né? E aí ele se coloca naquela posição. Você lembrou um outro episódio que é muito parecido com ele, que é ele andando sobre as águas. Existem
momentos antes, quando Jesus está ordenando os apóstolos, Jesus os convoca e dá sobre eles poderes. Olha, vocês podem pregar o evangelho, vocês podem pregar a boa nova, expulsar os demônios, etc., etc. E libera eles, tá? E Pedro, quando está no barco, ele vê Jesus naquela posição, e existem alguns teólogos que chegam até a argumentar que possivelmente, naquele momento, Pedro queria saber o tamanho também da sua divindade naquela altura. Por isso que ele pede a Jesus, né? Eu posso ir até aí? Venha! Então é como se ele quisesse saber, né, o quão que eu já estou próximo de Jesus. E aí ele vê que ele consegue dar alguns passos, mas logo depois ele afunda, ou seja, ele já está a caminho, mas ele não tem sustentação ainda. Isso alguns teólogos de base católica defendem isso, né? E aí, quando Jesus o resgata, diz logo: Ô, homem de pouca fé, né? Talvez Jesus tenha dito isso até com um sorriso assim: Ô, mas você, hein? Ainda não aprendeu, não é? Então, é como se aquela lição falasse para Pedro: Olha, você já está conseguindo, você já deu alguns passos importantes, mas tem algumas coisas aí que você precisa caminhar. Então, é como Jesus falando, né, diretamente para nós através desses discípulos. Segundo os relatos de alguns biógrafos de Chico Xavier, porque os biógrafos trazem muitos fatos, de falas, de diálogos de Chico, diz que num dos diálogos, Chico, expressou que desde que Jesus veio até agora, ele nunca deixou nenhum século sem que um apóstolo não estivesse encarnado no meio da gente. Então, ou seja, desde o ano, vamos dizer, né, desde o ano 33, quando Jesus ascende aos céus, até os dias atuais, anualmente nós temos sempre apóstolos convivendo e reencarnados conosco, dirigindo a nossa evolução. Então, isso significa, como você falou, que nós estamos conectados, né, arquetipicamente, em termos de rede, de entrelaçamentos, são eles, esses pescadores de homens, né? E aí nós nos afinizamos em função dos defeitos, das virtudes, das nossas tarefas também, e nos aproximamos desses apóstolos. Eu, como falei para vocês aqui no início, tenho uma afinidade imensa por Pedro da Galileia, devido a esse amor que eu dedico à figura do professor Pietro Baldi, que eu tenho como meu pai espiritual, pela figura de Santo Antônio de Pádua, Tiago Maior, e por São Francisco de Assis, que é o João Evangelista. Então, para mim, os três Perfeito, são perfeito. assim sempre presentes. Não é à toa que nós temos aqui no Nordeste brasileiro um rio que nos corta, e que é esse rio de abundâncias de água, de navegação, de fartura, de agricultura e de pecuária, e esse rio se chama São Francisco. Não é à Certo. toa que o país do mundo que mais, digamos, entre aspas, venera Santo Antônio é o Brasil. É o santo mais popular aqui no Brasil, o mais venerado do mundo é aqui no Brasil. Então, esses dois discípulos com certeza estão com a gente. Então, para o professor Ubaldi ter saído da Itália e ter vindo para cá, ele veio se juntar com os nossos companheiros. Então, o Brasil, para mim, é realmente o coração do mundo, a pátria do Evangelho. Então, independente de quem está no poder, eu não tenho nada a ver com as questões que andam discutindo aí, com as extremizações, cada um na sua. Mas o projeto do Cristo, esse eu não tenho absolutamente nenhuma dúvida. Os projetos humanos, esses passam, esses são falhos. Mas o projeto de Cristo é fundar aqui a nova civilização do terceiro milênio, que já está em andamento, não é? E aqui, Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho.
A Suzy citou uma coisa que eu acho também muito bacana, para quem tem curiosidade, a citação da obra imortal, obra-prima, Paulo Estevão, é super importante, porque para mim me impressionou muito a figura de Pedro pós-negação, né? Porque o que Emmanuel traz para a gente é aquela espiritualização dele. Quando a gente vê Pedro ali nos últimos anos de vida, né? E na dedicação da caridade, da ação social, da abnegação, que isso é um exemplo para nós, né? Depois da queda dele, Emmanuel chega a dizer que ele quase enlouqueceu de remorso, né, de arrependimento, né? Porque era um amigo querido, ele daria a vida toda pelo amigo, etc. E no momento realmente específico, tanto é que é uma frase de Humberto de Campos que Jesus teria dito para ele: Pedro, um dia você vai compreender que o homem do mundo é mais frágil do que perverso. É mais frágil. Era uma mensagem para ele que ele não estava entendendo ali, né? É mais frágil do que perverso. E a gente vê a espiritualização dele de tal forma. Esse episódio que a Suzy citou, o episódio da rixa entre Tiago, filho de Alfeu, e o apóstolo Paulo, naquela doçura, entre aspas, de Paulo, né, de repreender Pedro publicamente, né, e quase realmente uma cisão na igreja. É interessante porque Emmanuel diz que ele teve uma visão mediúnica, uma visão psíquica, e na visão psíquica dele apareceu uma cruz, e ele entendeu que ele deveria ali se humilhar, né? Então ele se levanta, aceita as censuras, né? E aí, Suzy, tem uma mensagem de Humberto de Campos, que Humberto de Campos está passando por Belo Horizonte, numa praça conhecida Belo Horizonte, e de repente vê Pedro lá. E aí a mensagem é justamente do ano em que Chico estava psicografando Paulo Estevão. Olha, Chico psicografando Paulo Estevão, Pedro Leopoldo, e Pedro caminhando por Belo Horizonte. Olha só o bastidor espiritual. E aí, irmão X pergunta a ele. Aí, irmão X pergunta: vem cá, aquela situação lá com Paulo, como é que foi? Ele disse: não, Paulo tinha razão. Paulo realmente estava certo, mas eu precisava conciliar ali os dois movimentos para que não houvesse uma divisão na igreja, né? Falou o que você disse, né? Agora, antes de concluir, Suzy, algumas pessoas estão perguntando algumas coisas que eu gostaria de compartilhar aqui com você. Joselena Viana está perguntando qual foi a última encarnação de Maria Madalena. Eu não sei o que que você acha, mas alguns relatos, de Amália Domingos Soler e o próprio Divaldo Franco, que teria sido Teresa de Ávila. Eu não sei se você confirma, mas pouco importa assim a veracidade de quem foi quem, mas existe essa suspeita aí. O Cláudia Maceiro está fazendo uma pergunta interessantíssima, que poderia falar mais sobre a transfiguração? A transfiguração foi um fenômeno paranormal e, ao mesmo tempo, mediúnico, né? Porque as duas personagens mais importantes da cultura hebraica, né, que Elias e Moisés, aparecem. Elias, o grande profeta, e Moisés, o grande legislador, ambos aparecem diante do próprio Cristo, que se transfigura. A transfiguração é um fenômeno, de maneira sucinta, para passar para Suzy, a transfiguração é um fenômeno que pode ser anímico ou pode ser mediúnico, que é a irradiação do próprio ser, transcendendo ali em elevação espiritual, e que imprime, de alguma forma assim, no seu semblante, uma aura e uma atmosfera mais angelical, mais sublime, mais espiritual. É como se o perispírito do Cristo irradiasse de tal forma que imprimisse no seu semblante uma aura e uma irradiação mais transcendente. Que aconteceu mais ou menos assim o que ocorreu na Transfiguração. Suzy, eu passo palavras para você nesses minutos aí finais para você abordar essas questões e se quiser também fazer alguma pergunta, viu? Sobre a reencarnação de Maria Madalena, existem várias hipóteses, muita coisa é falada. Eu trago sempre a linguagem do espiritualismo ou do espiritismo, que é a minha religião, é a nossa filosofia, né? No espiritismo, eu não conheço nada que trate sobre reencarnação de Maria Madalena. O Flávio, ele se referiu a Amália Domingos Soler, que é o livro Perdoute. Esse livro, ele tem sido assim alvo de algumas controvérsias, porque existe uma dúvida se aquele personagem é a mulher samaritana ou se é Madalena. Porque se for a mulher samaritana, ele vai seguir por um outro caminho. Porque a mulher samaritana, ela depois, né, ela vai reencarnar como Santa Teresa d'Ávila. Esse é o caminho da mulher samaritana. Madalena é um outro caminho, certo? Então, eu não tenho assim
Nem me preparei para falar aqui sobre Madalena, apesar de ser uma figura assim que eu gosto muito, já li algum material, assisto filmes e documentários. Mas a gente pode até eventualmente, viu, Flávio, marcar um dia, ano que vem, para a gente fazer alguns comentários. Mas o que eu posso dizer é que existem ali duas personalidades. Figuras femininas da vida de Jesus são figuras assim que merecem muito destaque e bastante estudo. Por exemplo, as figuras de Maria e Marta, que são muito pouco estudadas, né? Duas personalidades, duas irmãs, mas que, ao mesmo tempo, fazem um contraponto e, ao mesmo tempo, elas são duas figuras essenciais, né? Porque tem que ter alguém mesmo para cuidar da casa, mas tem que ter alguém para ouvir a palavra, né? E outras figuras, né? A própria Maria Salomé, o famoso diálogo que ela tem com Jesus, né? Permite que meus filhos, quando você construiu o seu reino, que um se sente à direita, outro à esquerda, né? Ela foi interceder pelos filhos dela, né? Ela não foi pedir pelos filhos dos outros. Então, a figura da mãe, né? E outras. E a figura de Madalena é uma figura que sempre atrai a curiosidade pelo fato dessa questão, né? Ela era prostituta e tinha toda uma vida dissoluta. Como é que ela foi chegar perto de Jesus, né? Então, existem coisas aí para a gente estudar. E sobre a transfiguração. Esse é um fenômeno bastante interessante, porque ali nós vamos ter algo que ainda nós não temos explicação. Não existe assim uma explicação, porque Moisés e Elias são o mesmo espírito. É o mesmo espírito. Por que é que naquele momento com Jesus ele está dissociado? Nós não entendemos isso. Existem algumas teses, né? Não, porque Elias ali estava representando os profetas e Moisés estava representando a lei. Sim. Por representação a gente entende. Agora, por que é que o mesmo espírito ele está, digamos assim, separado? Ele não está fundido. Ele não é a mesma personalidade. Nós ainda não sabemos explicar, certo? Então, são situações, né, que ainda carecem de estudos mais profundos, porque não foi um fenômeno mediúnico banal que a gente reproduz, né, digamos, né, não menosprezando a nossa prática em casa espírita. Até em reuniões de materialização. Não, ali foi um fenômeno cósmico. Ali é algo transcendental e é a própria, digamos, a própria razão da nossa existência. É Jesus representando a síntese, né, o caminho, a verdade e a vida, Moisés, a lei, e Elias, os profetas. E ali eles três, não é, reunidos como se fossem três personalidades, mas ao mesmo tempo nós sabemos que João Batista ascendeu a uma condição crística após sacrifício, após a decapitação, devido ao seu altíssimo grau evolutivo, né? Entre os nascidos de mulher, nenhum é maior do que João Batista, né? Mas no reino dos céus ele é um dos menores, ou seja, ele estava iniciando uma caminhada crística ali de testemunhos. Então, acho que ainda cabem alguns estudos dentro de uma teologia espírita. Na teologia católica protestante, nós não vamos encontrar ressonância disso que nós estamos falando. Primeiro, porque eles não são reencarnacionistas e jamais eles vão admitir que fosse a mesma personalidade. Então, é preciso que os espíritas afeitos aos estudos teológicos do Evangelho, pesquisem um pouco mais, vejam aí as intuições a respeito desse fenômeno, para que nós possamos entender isso de forma mais profunda. Então, a dúvida que o companheiro expõe, né, sobre o que seria esse fenômeno é realmente atual, plausível, porque nós tratamos somente na superfície, né? Porque na profundidade do que seria aquilo ali, nós não entendemos ainda. Interessante, interessante, porque, e de fato, o Allan Kardec em A Gênese tem um trecho sobre a transfiguração, que são dois parágrafos só, que ele faz uma explicação geral sobre a coisa dos fluidos, né? Mas não entra pelos meandros aí, detalhados da materialização ou do aparecimento de Elias e de Moisés, né? Isso mesmo.
Muito bem, estamos caminhando para o final, Suzy. Eu acho que a gente já pode caminhar aí para o encerramento. Se você quiser fazer alguma consideração final sobre Pedro, o apóstolo. Eu lembro só de um episódio muito emocionante, você deve lembrar, de que está em Antologia Mediúnica do Natal, quando ele desencarna Ah, sim. e ele Sim. volta para atender aquele que jogou a pedra na cabeça dele, né? Aniceto. Isso, Vai aquilo é lá. lindo demais, né? E agradecer, Flávio, pelo seu acolhimento, essa sua simpatia. Isso é tão bom, não é? A gente tá assim nesse diálogo que para mim aqui eu podia continuar por mais 1 a 2 horas sem o menor problema. Então, pedindo a Deus que lhe abençoe, que fortaleça seu anjo da guarda, que você continue nessa tarefa brilhante de acolher pessoas, da gente poder ter esse espaço, essa tribuna livre. Porque eu estou aqui falando de coisas, né? Me permitam os irmãos dizer que não são todas as casas espíritas que aceitam, né? Tem casas que, ó, tem que ser estritamente aquilo ali, né? Não pode sair muito e tal. E aqui eu falei de Pietro Baldi, eu não falei de Ramatiz, né? Porque realmente eu não peguei nada, mas é outro autor que eu também pego. Tem coisas que eu acho que são importantes em Ramatiz, os quatro evangelhos de Rustem, e eu não vi nenhum espírito de censura. Então eu quero, assim, parabenizar essa sua intermediação, a receptividade dos irmãos e irmãs aí do Sheila, porque é muito importante. Eu acho que nesse momento o movimento espírita carece, né, de uma oxigenação e a gente parar com tanto preconceito e tanto cala-boca e tanto omitir fatos e autores. Eu acho que é preciso o espiritismo definitivamente assumir a sua condição de ciência, e como ciência nós não temos limites. Como ciência a gente tem que pesquisar, nós temos que ir adiante, dentro de parâmetros éticos, dentro de parâmetros morais, sem dúvida. Agora, estabelecer se pode e se não pode, se fala sobre isso e se não fala sobre aquilo, isso aí é dogma. E uma coisa assim que eu detesto são caixinhas, né? Então eu não gosto de rótulos nem de caixinhas. Então eu sou espírita, eu sou do mundo, eu estudo tudo, eu leio tudo. Eu assisto vídeo de pastor evangélico, assisto sessões de Umbanda. Para mim, eu digo assim, meu Deus, como espírita, eu sou livre. Né? A minha igreja, o meu Cristo está interno, as minhas convicções estão internalizadas. Então, eu aprendo com os meus irmãos de outras religiões e de não crenças também. Então, eu acho que o movimento está carecendo disso, da gente poder ser mais livre, da gente poder falar com mais tranquilidade, sem ter medo. Será que vão me censurar? Será que vão me chamar de novo para fazer palestra aqui, porque eu falei de Ubaldo, que eu falei de Rustem? Então, isso a gente precisa rever com muito cuidado. Muito obrigada a vocês por esse espaço. Suzy, nos brinde com sua prece, a sua prece final. Eu vou ler a prece dos aflitos, né? A gente falou de Paulo Estevão, né? Eu não tenho de cor, eu não sou muito boa para decorar poesias, né? Mas eu vou ler a prece dos aflitos e fica como a nossa prece de encerramento, né? Não tenho também a poética de Abigail, mas a gente, a figura de Jesus, a figura excelsa de Nosso Senhor Jesus Cristo. Senhor Deus, paz dos que choram, dos tristes, dos oprimidos, fortaleza dos vencidos, consolo de toda a dor. Embora a miséria amarga, dos prantos de nosso erro, deste mundo de desterro, clamamos por vosso amor. Nas aflições do caminho, na noite mais tormentosa, vossa fonte generosa é o bem que não secará. Sois, em tudo, a luz eterna da alegria e da bonança, nossa porta de esperança que nunca se fechará. Jesus nos abençoe e nos proteja hoje e sempre. É isso, minha gente. Um abraço a todos. Minha gratidão mais uma vez, Suzy. Cumprimento você. Um abraço aí para os amigos queridos de Feira de Santana. Abraço a todos Obrigada. vocês que nos acompanharam até hoje, até agora. E até a próxima terça, se Deus quiser. Muita paz a todos. Muito obrigado.